Léo, o que é que tu acha do Fortaleza, do Ceará hoje? Ceará hoje perde de novo. Hoje tá ganho hoje. Ceará hoje perde de novo, Ceará. Hoje nós ganha, tio, hoje vou usar 2-0 hoje. O Ceará hoje é o jogo do desesperado. Hein? Nós subir, né? O Barcelona do Nordeste jogou ontem, foi? O Barcelona do Nordeste jogou ontem, foi? Foi, Neto? Tá falando, Neto, vai gravando que tinha o Vargas. O Barcelona jogou ontem, foi, Neto? Barcelona, Matheus, o Barcelona que o bebe, mas tem a toma nessas carnitas, mano. Se o Messi vai encerrar a carreira no Fortaleza, o Messi? Olha, senhor, aí o Palmeiras quer o Messi, não, né? Não sei não. O Palmeiras vai querer o Messi, né? Você de mim é mal. Aí, ó. Ei, Léo. Hã? Vai na raquete, só me olha. Parteira. Que? Moça. Pô, não me olha, não vai ter mais comida, não. O que? Será que, pô? Vai ser que hora? 9 horas? É. Ah, da noite, né? É, parceiro. Neto, o que tu acha, Neto? Neto, foi que tu achou do jogo ontem da seleção? Foi que tu achou do jogo da seleção ontem? Nós vamos buscar a Copa do Nordeste. Então, você vai levar chibata lá. Olha o carro, Neto. Olha o carro, Neto. Você vai chibata, Neto. Égua, Neto. É puxado, mas nós metemos 3 lapadas no Leão este ano, foi? Leão não, Neto. O nome é Barcelona, mano. O nome é Barcelona, Neto. É, show, papai. Tamo junto, misturado. Um bom dia a todos.